Deve ter a ver. Deixa pra lá, eu vou me virar mesmo. Merda! Salamemingue, o caminho eu vou caminhar, e o escolhido foi você. Eu não vou dar erro nesse jogo. Eu disse que eu não vou dar erro? Eu disse que eu não vou dar erro. Volta. Eu tenho que dar save aqui pra não dar game over. Isso aqui deve ser resetar. Eu não sei, eu tenho que me arriscar, mano. Acho que save aqui. Ou esse? Não sei. Foi eu. Só vou continuar. Dessa vez eu vou nesse caminho.
Bem, esse foi o vídeo, galera. Brincadeira, vamos continuar. É, adorei.